Tem player aí, velho. Olha lá. Parece que tá peladinho. Errei. Tinha nada, velho. O cara tinha nada, mano. Porcaria. Eu vi a army band dele, achei que tinha alguma coisa. Esperar o zumbi acalmar aqui. Pô, galera, achei que... Bom, galera, eu tava vindo lá de Kamishovo, né? Na verdade, vim de Kamishovo, passei em Sonichi. E no caminho ali eu acabei encontrando um player. Porém, eu perdi esse player de vista e acabei vindo aqui em Berezino. E agora eu escutei tiro aqui pra essa região aqui pra baixo. Aí eu vim pra cá, chego aqui e encontro esse filho da mãe peladinho, velho. Bom, mas ele tava de Army Band, né? Pra gente ficar esperto. Esperar o zumbi acalmar. E vou ver se ele tem pelo menos comida, velho. Que eu tô morrendo de fome, cara. Eu vou lá olhar o loot desse cara. Deixa eu passar pra cá. Sai, zumbi. Acho que esse cara achou essa army band. Deixa eu matar esse zumbi aqui. Deixa eu ver se esse cara tá sozinho. Se ele tem pelo menos comida, velho. Boa. Meu da mãe tava armado, viu? Tinha um revolvinho, velho. Ele não tinha, acho que, munição. O cara tinha um revólver e tinha comida. Vai salvar eu, pelo menos. A batatinha, galera. Batatinha frita, 1, 2, 3. Salvou nós. Vou até comer aqui. Oi. Ah, meu Deus, eu acabei arruinando a batata no tiro, velho, não acredito. Coitado, velho, nem valeu a pena matar o cara, mano. Putz. Puta, é treta de clã, mano. Nossa, tem muito cara. Nossa, tem muito cara aqui, velho. Olha isso. Boa, vem atrás de mim. Mano, o que tá rolando, velho? Ah, pronto. Tudo em mim, velho. Eu não acredito. Falo pra vocês, os caras atiram, vem tudo em mim, mano. É sacanagem essa merda, viu? Os caras metendo bala, vem tudo em mim, zumbi. Vou tentar pegar esses caras, velho. Pelo menos um. Vamos ver. Os caras tão full, velho.
Caraca, eu não tenho um scope agora. Aí tô naquela casa ali. Eu vou entrar nessa casa verde e tentar snipar os caras de BK, vamos ver. O problema é que bugou minha BK, mano. Tentar snipar os caras daqui, vamos ver se vai dar boa. Os caras estão bem armados, velho. Ó, um ali. Morreu. Peguei um. Um já era, matei. Não é o full loot, mas eu matei, velho. Então tem mais dois, três caras, velho. Caramba, quanto cara, hein? Valeu, my friendly. Obrigado pelo sub, hein? Tamo junto. Mano, não é possível os caras terem aqui. Fala, GBA, TMJ aí. Parabéns pela live. Valeu aí, Coronga. Tamo junto, mano. É nóis. Obrigado. Os caras tá aqui, ó. Será que aquele cara não tava junto com eles, velho? O cara levantou, não acredito. Não, não é possível, não. Mano, se o cara levantou, eu desisto, velho. Será que eles me viram? Puta, é dois. Ah, merda, velho. Velho, era dois, mano. O barbeiro. Fuck me, oh, estou aqui cagando nas cartas, man. Que fedor de bosta. E você está o quê? Com esse óculos aí achando que é bonitinho, é? Você acha que é bonito ser fake? É bonito I'm ser fake? Pretend to understand what you're saying right now. Ah, eu sou maçãzito. Esse cara que ele vai ver, mano. Vou roubar seus itens aí, malandro. É, rapaz, vem cá. Let's go, let's go. Agora é hora de porrada pra porrada. Come on, man, fight. Agora já era, parceiro. Opa, que isso? Woo, bitch! Come on, come on. Não vai correr não, meu irmão, vai correr não. Vai correr não, parceiro. You wanna die, man. You wanna die. Wanna die. Agora eu vou quebrar ele na porrada, fi. Agora já era. Ai, meu Deus do céu. Já era. O cara tinha munição na arma e não atirou, mano. Não é possível. Cada maluco com a sua mania, galera. Um com os estresse e outro com poesia, velho. O cara tinha munição na arma, quer ver?
E aí, meu irmão, morreu ou não morreu? Não boto fé. Ele tinha munição na arma e não usou, velho. Mas é um vacilão, galera. Falei que eu ia roubar as armas dele? Roubei, fi. Falei, tá falado. É pra não mexer com o BR, safado.